That's him right there. There he is. Let's get a shot. Who's that? You must be new. That is Bruce Wayne. Mr. Wayne, Clark Kent, Daily Planet. What's your position on the Bat Vigilante in Gotham? Civil liberties are being trampled on in your city. People living in fear. He thinks he's above the law. The Daily Planet criticizing those who think they're above the law is a little hypocritical, wouldn't you say? Considering every time your hero saves a cat out of a tree, you read a puff piece editorial about an alien. You could burn the whole place down. Most of the world doesn't share your opinion, Mr. Wayne. Maybe it's Gotham City in me. We just have a bad history with freaks dressed like clowns. Boys! Bruce Wayne meets Clark Kent. I love it. I love bringing people together. How are we? Lex. Hi, hello. Lex, it is a pleasure. Ow, wow, that is a good grip. You should not pick a fight with this person. You know the oldest lie in America, Senator? That power can be innocent. You're gonna go to war. That son of a bitch brought the war to us. You know you can't win this. It's suicide. The greatest gladiator match in the history of the world. Son of Krypton versus Bat of Gotham. You're psychotic. That is a three-syllable word for any thought too big for little minds. It's time you learn what it means to be a man. Stay down! If I wanted it, you'd be dead already. Man won't kill God. The devil will do it. What have you done? She with you? I thought she was with you. Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Luiz Wagner do Black Caderno de Bolso. E hoje eu estou aqui para fazer um vídeo super, hiper especial, que é para falar sobre um filme que é mais ou menos lançamento, ele ainda está nos cinemas, mas ele está quase saindo. Batman vs Superman, A Origem da Justiça, em português, e Batman vs Superman, Dawn of Justice, em inglês. E esse é um filme que eu queria já ter assistido mais cedo no cinema. Eu e meu namorado, na real, estávamos querendo ir desde que ele foi lançado, só que muitas coisas nos impediram e a gente conseguiu ir só no último final de semana, então por isso que eu tô vindo aqui fazer esse vídeo meio que plantão, assim, pra falar, então, a minha opinião sobre esse filme. Então vamos começar, que tem bastante coisa pra falar. Então, primeiramente, data de lançamento desse filme foi 24 de março de 2016, tem 2 horas e 33 minutos de duração, dirigido por Zack Snyder. E elenco: Ben Affleck, Henry Cavill, Jesse Eisenberg e etc. Tem a Amy Adams, inclusive. Os gêneros é ação e fantasia. E, bom, eu vou ler a sinopse aqui pra vocês, rapidamente. Depois eu vou comentar um pouquinho sobre o filme. O confronto entre o Superman, interpretado pelo Henry Cavill, e Zod, interpretado pelo Michael Shannon, em Metrópolis, fez com que a população mundial se dividisse acerca da existência de extraterrestres na Terra. Só pra fazer um parênteses aqui antes de continuar, esse confronto aí que tá falando que aconteceu entre o Superman e o General Zod aconteceu no filme O Homem de Aço, que é sobre o Superman apenas,
E, aliás, esse é um filme muito importante de se assistir para assistir esse filme aqui. Então, se você ainda não assistiu Homem de Aço, que é o filme do Superman, que conta a história dele, é muito, muito, muito importante. Inclusive, foi dirigido pelo mesmo cara, o Zack Snyder. Então, é muito importante, porque é tipo uma introdução para o filme aqui do Batman vs Superman. Então, continuando. Enquanto muitos consideram o Superman como um novo deus, há aqueles que consideram extremamente perigoso que haja um ser tão poderoso sem qualquer tipo de controle. Bruce Wayne, que é interpretado pelo Ben Affleck, é um dos que acreditam nesta segunda hipótese. Sob o manto de um Batman violento e obcecado, ele investiga o laboratório de Lex Luthor, que é interpretado pelo Jesse Eisenberg, que descobriu uma pedra verde que consegue eliminar e enfraquecer os filhos de Krypton. Bom, então assim, que eu posso dizer? Esse filme aqui do Batman vs Superman, ele começa a partir do final dos acontecimentos do Homem de Aço. Então, por isso que é a importância de assistir esse filme, para conseguir entender um pouco mais do que causou tudo que vai acontecer aqui no Batman vs Superman. Acho que assim fica bem colocado. Então é muito importante. Se você não assistiu ainda, assista. Ou se você assistiu faz muito tempo e não lembra mais direito, assista novamente antes de ver esse filme aqui, tá? Então assim, o que eu posso falar sobre esse filme? Teve muitas críticas desse filme por aí. E foi um pouco disso também, de ler essas críticas, que fez com que eu e meu namorado pensássemos, vamos esperar um pouco pra ir assistir o filme, sabe? Porque logo que ele foi lançado, a gente queria ir naquele final de semana mesmo assistir, só que acabou não dando, e aí a gente começou a ler muita crítica negativa sobre o filme, e a gente ficou meio assim, do tipo, será que a gente realmente vai ver esse filme ou não? A gente ficou naquelas, né? Mas aí a gente acabou então indo agora. Primeiramente, então, ele tá tendo muitas críticas negativas, principalmente por conta da direção do filme. Tem muita gente reclamando da direção do Zack Snyder, dizendo que tem muitos cortes estranhos, que... sei lá, assim, tipo... eles estão reclamando em geral da direção do filme. E também estão reclamando muito sobre esse Batman interpretado pelo Ben Affleck, não reclamando da interpretação, mas reclamando do fato de que ele é muito sanguinário, ele tá matando muitas pessoas, ele tá sendo muito mais violento do que o Batman de fato é. Então assim, acho que essas são as duas principais assim, linhas de crítica das pessoas, né? É mais ou menos em volta disso que estão reclamando. Eu vou falar um pouco sobre a minha opinião geral, então, que vai englobar isso aí junto. Então, o que eu achei do filme? Eu, sinceramente, adorei o filme. Eu achei um filme muito bom. De verdade, assim, eu achei assim que, no geral, é um filme muito bom. Ele tem bastante ação, ele é um pouco mais sombrio, sim, ele é um pouco mais... escuro, sabe, assim, tipo, as cenas em si também são um pouco mais, né, escuras. Então, ele é pra passar, creio eu, um lado um pouco mais sombrio da situação ali, mas eu achei isso bom, assim, sabe, eu não achei nada ruim em relação a isso. Sobre a direção, eu concordo que a direção ficou meio podre. Tá, eu acho que assim, tiveram alguns cortes muito estranhos mesmo, que deixou assim um pouco confuso a coisa toda, sabe? A coisa toda ficou confusa. Porque assim, eu não vou dar spoilers, tá? Isso na real acho que não é um spoiler, não conto como um spoiler. Mas assim, tem por exemplo uma cena em que o Bruce Wayne aparece numa festa e tal, ele tá lá conversando, blá blá, e aí, do nada, dá um corte naquela cena e mostra uma cena muito estranha mesmo, muito bizarra, meio macabra, assim, não macabra, mas meio assustadora, assim, sabe? E aí dá um outro corte e aí você percebe que ele tava sonhando com aquilo.
Só que ficou muito estranho aquilo, sabe? Porque ele tava numa festa, daí, tipo, do nada cortou pra aquele sonho, do nada ele tava em casa dormindo. E aí eu fiquei meio que assim, sabe? Tipo, por um segundo eu achei que ele tava dormindo na festa, sei lá, não deu pra entender muito bem aquilo. E tem mais alguns cortes estranhos desse mesmo estilo, assim, que do nada eles cortaram só, simplesmente, veio uma cena nada a ver, sabe? Então eu achei isso um pouco estranho, assim, tem vários cortes esquisitos. Mas eu também já ouvi falar que existe uma versão estendida do filme, que acho que tem meia hora a mais de filme, se eu não me engano. Ela vai aparecer no DVD do filme. E dizem que com essa versão estendida tem menos cortes esquisitos e que ficou melhor, assim, o filme em si. Então eu não sei, eu assisti a versão do cinema, claro. Mas eu pretendo dar uma olhada nessa versão estendida aí quando ela for lançada. E eu recomendo isso aí pra quem não gostou muito das, sabe, dos cortes e das coisas, enfim. Tá. Mas enfim, aí continuando. Sobre o Batman ser mais agressivo que muita gente comentou, eu não achei. Assim, eu assisti os filmes do Christopher Nolan, aquela trilogia que ele fez do Batman, e não sei, assim, tipo, claro, ele tá um pouco mais raivoso, digamos assim, nesse filme, sabe? O Bruce, ele tá bastante, não é irritada a palavra, mas ele tá muito, assim, querendo impedir o Superman. Porque ele não concorda com todo o poder que o Superman tem, ele acha que é muito perigoso ter alguém com tanto poder e que ninguém poderia parar ele, no caso, sabe? Então, digamos, vai que um dia o Superman ele faz uma coisa que as pessoas não concordem, ou, sabe, ele começa a agir de forma diferente, não pra salvar as pessoas ou coisas assim, então ele começa a se preocupar nesse quesito, ele acha que o cara é muito poderoso pra decidir sozinho o que é certo e o que é errado. E então, assim, ele vai atrás das coisas que ele acredita, sabe? Eu não sei, assim, eu não acho que ele estivesse mais sanguinário, sabe? Em nenhum momento ele pegou e matou, assim, pessoas que não precisassem ser mortas, na minha opinião, sabe? Ele tava só um pouco mais violento, assim, mais de torturar as pessoas e tal pra conseguir o que ele queria. Isso sim. Mas não chegou, assim, a matar pessoas só por não estar conseguindo o que ele quer, essas coisas assim. Então, sabe, eu achei ok esse quesito. Acho que tiveram pessoas que reclamaram, mas eu não reclamaria disso, não. Inclusive, mais pro final do filme, tipo, bem finalzinho mesmo, assim, as últimas cenas, dá pra perceber que alguma coisa mudou nele. Então, eu acho que pro próximo filme ele já vai voltar a ser o Batman normal, assim, aquele que as pessoas conhecem, que só faz o bem, praticamente, né? Tá, dito isso, deixa eu pensar o que mais. Bom, a interpretação do Superman. Eu gosto bastante desse ator, assim, tipo, como é que eu posso dizer? Eu acho que ele combina com o Superman, sabe? Eu não acho ele grandes coisas, mas acho que ele combina com o Superman, então por mim tá tudo bem também. E ele é o mesmo ator que fez o Homem de Aço já também, então, né, ok. Bom, então, sobre a interpretação do Ben Affleck, né, sendo o Batman em si, achei muito boa, eu gostei muito dele. Acho que tinha muitas pessoas que estavam meio assim, putz, será que ele vai fazer um bom Batman? Na minha opinião, ele fez um ótimo Batman. Eu até acho que eu gostei mais dele do que do Christian Bale, que foi o cara que fez o Batman nos três filmes do Christopher Nolan. Então, não sei, tipo, eu sinceramente gostei muito, achei que o Ben ficou super bem com o Batman. Ele, na minha opinião, assim, o ator em si, ele passa aquela impressão de pessoa que faz de tudo pra conseguir o que quer, sabe? Que é determinada, que vai atrás e que se for preciso vai meter porrada ali na coisa, mas que tem um bom coração, sabe? Então, digamos assim, tudo que ele faz é porque ele crê que é o melhor a se fazer, sabe? Então, eu sinto assim que o ator passou essa imagem pro Batman e eu acho que é uma imagem muito boa, sabe? Eu acho que é o que o cara é, sabe? Tipo, pra mim tá ok.
Bom, tem a Amy Adams, que ela já tinha interpretado a Lois Lane no filme do Homem de Aço. Eu lembro que eu achei assim, a escolha meio estranha de Lois Lane ser ela, assim, no caso. Eu achei meio estranho escolher ela para ser a Lois. Mas eu acho que no fim das contas acabou ficando muito bom, sabe? Eu gosto muito da atriz e eu acho que ela interpretou muito bem esse filme aqui. Inclusive, eu acho que eu gostei mais dela nesse filme do que no do Homem de Aço. E bom, o Jesse Eisenberg, esse aí é um que eu acho muito importante mencionar. Muito, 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 muito importante mesmo. Ele interpretou Lex Luthor nesse filme. É um papel muito importante, obviamente. Ele é tipo um dos principais, assim. Eu lembro que quando eu fiquei sabendo que era o Jesse que ia fazer o Lex, eu fiquei meio. Como é que eu posso dizer? Eu fiquei duvidando, assim, do que ia acontecer. Porque, assim, primeiramente, o Lex Luthor, eu acho que pra quem conhece um pouquinho, assim, pouquinho que seja da história, assim, do Lex Luthor ou do Superman ou qualquer coisa assim, já tem o. Assim, se você já ouviu falar do Lex Luthor, provavelmente você imagina ele careca, né? Porque o Lex Luthor, ele é careca, digamos assim. Ele, nos quadrinhos, as primeiras vezes que ele foi desenhado, ele tinha cabelo comprido e ruivo, só que por erro de um cara lá que foi fazer um dos quadrinhos no New York Times, eu acho, não sei, em algum jornal, ele sem querer fez ele careca e depois disso ele ficou careca para sempre. Então assim, na real, o Lex Luthor, ele é para ter cabelo, que é como o Jesse no filme estava. O Jesse no filme estava com cabelo. E eu achei isso estranho no começo, assim, porque a gente tá acostumado a ver o Lex Luthor careca, né? Mas no final do filme ele fica careca, então tudo bem, não se preocupem com esse quesito aí, que nos próximos filmes ele vai estar careca, creio eu. Mas assim, sobre a interpretação, caraca, que show de interpretação que esse cara deu nesse filme, sério mesmo. Eu não sei explicar, sabe? Eu não imaginava que ele pudesse interpretar, assim, o cara de uma forma tão incrível, sabe? Eu acho assim, em alguns momentos eu até achava que ele era o Coringa, de tão louco que ele fez o Lex Luthor parecer, sabe? Aí sobre isso meu namorado também tava meio. Ele tava meio que reclamando, porque segundo ele, o Lex Luthor não é um cara louco, assim, sabe? Tipo, o mais louco é o Coringa. E aí ele achou estranho, mas a gente foi fazer umas pesquisas, a gente descobriu que o Lex, ele. Tem muita gente que considera ele bastante insano, assim, bastante doido e psicótico, sabe? Então, não sei, eu acho que assim, eles fizeram nesse filme aqui a abordagem dele dessa forma mais louca dele, e eu acho assim, o Jesse fez uma interpretação muito, muito, muito boa. Inclusive, podia ter interpretado o Coringa de forma maravilhosa, assim, de verdade, porque o cara interpretou muito, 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 muito bem, sabe? Eu fiquei impressionada, não imaginava que o Jesse pudesse fazer um papel daquele, sabe? Fiquei realmente impressionada. Para quem conhece ele daquele filme A Rede Social, né, que é sobre o Mark Zuckerberg e o Facebook, acho que não conseguiria imaginar que ele fosse fazer um papel de Lex Luthor tão maravilhoso assim num filme da DC Comics, né? Mas então assim, pessoal, resumindo, eu falei muito, né? Acho que fazia tempo que eu não falava tanto sobre um filme, mas é que esse filme realmente assim, eu gostei muito. E eu super recomendo, achei assim que tem bastante ação e tudo mais. E eu acho que ele vai ser um filme bem preparatório assim para os próximos, sabe? Eu acho que ele foi assim um filme bem de introdução, sabe? Ele introduz também inclusive novos personagens que vão aparecer em filmes por aí. Inclusive nesse filme aqui a Mulher Maravilha já. Eu achei que a Mulher Maravilha ficou meio sobrando nesse filme, por mim ela não precisava ter aparecido. Achei que fizeram um roteiro bem podre em cima dela, assim, ela meio que surgiu do nada. E sei lá, sabe? Eu achei que ela foi um pouco desnecessária, mas foi interessante assim ver já ela ali assim, né? E concluir que a partir de agora provavelmente eles vão tentar juntar uma equipe maior de heróis e tal. E aí, sobre a atriz, a Mulher Maravilha, eu não gostei muito da atriz que eles escolheram. Eu achei ela meio sem graça, assim.
Mas não sei, quem sabe nos próximos filmes aí, creio eu que vai ter um filme só sobre a Mulher Maravilha, então acho que talvez vai dar pra conhecer um pouco mais, assim, da interpretação da atriz, porque nesse filme ela não apareceu muito. E o que também deu pra ver é que vai ter alguns personagens novos vindo por aí, apareceu o Flash no filme, assim, tipo um Flash do Flash, que vai ser interpretado pelo Ezra Miller. Eu tô bastante curiosa pra ver o que, que vai acontecer aí, eu não sei ainda o que pensar sobre o Ezra Miller como The Flash. E também apareceu quem? O Aquaman, se eu não me engano. E um outro cara que eu não tenho certeza de quem é. Então, apareceram esses três. Então, acho que, né, os próximos filmes eles vão aparecer de verdade, assim, eu acho e tal. Mas é isso, gente. Eu não vou ficar falando mais sobre isso. Eu só tenho que dizer assim. Eu gostei muito do filme, então... Se você também ouviu assim, comentários ruins e tal, como eu, não considere eles totalmente, sabe? Porque eu acho que você pode se surpreender, você pode acabar gostando bastante desse filme. Então, se você também ficou meio assim, na dúvida e tal, assista, sabe? Acho que vale a pena. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês já assistiram o filme, se vocês... tenho opiniões já também, deixa aqui nos comentários, é sempre interessante, eu gosto de saber o que, que as pessoas também estão achando assim, do filme. E é isso, então um beijo e até a próxima!